Salmos número 25, versículo 14. Nós vamos falar de um assunto muito importante para as nossas vidas espirituais. Na versão revista atualizada, que é a versão que eu tenho aqui comigo, ela nos diz o seguinte: a intimidade do Senhor é para os que o temem, aos quais ele dará a conhecer a sua aliança. Talvez a versão que você tenha na sua Bíblia diga que o conselho do Senhor é para aqueles que o temem. Isso tem um propósito muito específico, que daqui a pouco, nessa palavra, eu vou explicar para vocês o porquê dessa diferença. Mas o mais importante de percebermos aqui é que nós vivemos em dias que são complicados para aquele que deseja servir a Deus, para aquele que deseja ser cristão. São dias em que a igreja recebe uma pressão maior do que aquela já vinha recebendo ao longo da história. A igreja vinha recebendo e hoje recebe uma pressão cultural muito grande. Não temos uma pressão como nos países muçulmanos, em que há uma perseguição direta, completa e real, e cruel até contra os cristãos. Mas vivemos sim uma pressão muito grande, especialmente em nossa cultura, onde essa cultura começa a impor à igreja alguns posicionamentos, algumas questões e atitudes que vão contra a fé que a Bíblia nos ensina a ter. Então vivemos desse dilema hoje. E ficamos muitas vezes nos sentidos como encurralados numa parede. Porque vemos toda a nação brigando contra os valores cristãos. Brigando contra os valores da família que nós defendemos. Da família tradicional. Nós vemos uma sociedade que cada vez mais vai impondo os seus conselhos ímpios. E nós, como cristãos, não podemos mais ficar acovardados e escondidos. Não podemos mais ficar simplesmente calados enquanto a sociedade vai massacrando os valores cristãos que nós precisamos pregar. A palavra de Deus diz que nós somos luz do mundo, que nós somos sal da terra. E para que a gente possa cumprir a nossa missão como sal da terra e luz do mundo, é preciso que a gente tenha intimidade com Deus. Intimidade com o Senhor para que estejamos alcançando dele o direcionamento certo. Para que estejamos cumprindo o nosso papel como igreja. Em parte, essa situação caótica em que vemos em nosso país e essa falência moral que nós estamos percebendo em nossa nação, em parte é porque a Igreja Evangélica Brasileira tem falhado no seu papel de ser exemplo, de ser um exemplo de pessoas incontamináveis, pessoas incorruptíveis. Inclusive, colegas pastores têm também falhado em ser exemplos dos fiéis. Têm eles próprios trazido o opróbrio para a vida deles, para o ministério deles. E para muitas igrejas evangélicas, isso tem maculado a imagem do que é ser um evangélico brasileiro. E esse texto que nós lemos aqui do salmista Davi, apenas esse versículo, ele fala para nós uma coisa essencial que a igreja evangélica precisa reconquistar. A igreja evangélica precisa sair em busca da intimidade com Deus, que uma vez foi perdida. A igreja evangélica precisa estar em sintonia com Deus de verdade, não apenas buscando uma religiosidade, muitas vezes vazia. Não apenas buscando todo o evangeliquez para falar com aquele sotaque evangélico. Olha, fulano é evangélico, por quê? Porque ele cheira como evangélico, ele fala como evangélico, ele se veste como evangélico. Mas se você for cavucar lá na mente, lá no coração desse fulano, ainda falta regeneração, ainda falta conversão. Porque assim como aconteceu com a Igreja Católica já há muitos anos,
Hoje temos percebido o que acontece no meio evangélico brasileiro. Os evangélicos nominais, que se dizem evangélicos, que frequentam igrejas, mas que não têm problema algum em terem no seu coração acalentado pensamentos, ideias que são frontalmente contrárias àquilo que a palavra de Deus ensina. E nesse texto, Davi, ele se apresenta diante de Deus, colocando perante o Senhor algumas situações que ele vivia. Provavelmente, Davi escreveu este salmo quando ele ainda estava aguardando o seu momento de se tornar rei. Ele coloca diante do Senhor algumas situações de perseguição, de aflição, de angústia que ele estava enfrentando. E a gente percebe aqui o Davi, que ungido rei pelo Senhor, o homem que se tornou um homem valoroso, guerreiro, aquele que luta e venceu inúmeras batalhas. Mas era um homem que se colocava diante de Deus com fragilidade muitas vezes. É aquele guerreiro, aquele leão, que rugia alto para os seus inimigos. Diante do Senhor, ele conseguia se aquietar e se apresentar como um cordeiro mudo, apenas aguardando o livramento que o Senhor tinha para ele. Então nós vemos aqui o Davi, que nesses versículos anteriores, ele fala, ele já começa no versículo primeiro, a ti, Senhor, eleva a minha alma. Deus meu, em ti eu confio. Ele declara a sua confiança em Deus. E quando ele vai tecendo, nesse Salmo 25, algumas situações que ele precisava da ajuda de Deus, ele então vai descortinando a sua alma e vai se apresentando a Deus como aquele que precisava de Deus em cada detalhe da sua vida. E nós estamos aqui no versículo 14, que é um versículo que tem muito a falar no nosso coração. Veja como ele diz aqui no versículo 14, eu vou ler agora pausadamente, parte por parte do versículo para os irmãos. A intimidade do Senhor é para os que o temem. Em primeiro lugar, a primeira palavra que aparece aqui é a palavra intimidade. Na sua versão, como prometi, ela pode, quem sabe, está registrado aí que o conselho do Senhor é para aqueles que o têm. Isso porque a palavra hebraica que aparece ali no original é uma palavra que significa conselho íntimo. É um conselho feito em família. Aqui nós estamos no contexto patriarcal, em que o pai era o patriarca, portanto, aquele que encarnava a pessoa sábia, a pessoa que tinha bons conselhos a dar aos seus filhos. Então nós temos aqui uma imagem, se você conseguir imaginar, essa imagem de uma família judaica antiga, nos tempos de Davi, todos sentados à mesa em família para poder se alimentar. E ali estava, naquele ambiente familiar, o pai tomando a palavra como aquele bom conselheiro, como aquele que tinha muita experiência de vida e queria passar para os seus filhos, para que os seus filhos crescessem, amadurecessem, e tivessem, então, uma vida melhor aqui na Terra por causa desses conselhos que o pai dava. Então é nesse ambiente em que Davi se coloca perante o Senhor e lhe diz que aqueles que estão próximos de Deus, aqueles que estão próximos do Senhor, eles conseguem receber aquele conselho íntimo que o Senhor dá para os seus filhos, para aqueles que são os seus servos, como o filho que ama o pai e está sentado à mesa do pai, para receber um conselho prático para a vida. Um conselho que vai fazer toda a diferença na conduta desse filho, no caráter desse filho. Então você vê o Davi, mesmo sendo futuramente um rei, ele se coloca aqui como aquele que precisa receber de Deus conselhos práticos e íntimos para a sua própria vida. Quem sabe, para inclusive ele poder ter condições de depois passar para os filhos dele também os conselhos que ele recebeu do pai, que ele recebia do próprio Senhor. Mas olha que interessante, ele fala que essa intimidade
esse conselho íntimo familiar, ele só pode ser apreciado. Há uma condição para que ele seja apreciado. Ele só pode ser apreciado por aquele que teme ao Senhor. E a palavra temer aqui, o verbo temer, não é ter medo. Como antigamente, há 10, 20 anos atrás, um regime também deturpado do que é essa visão do regime patriarcal. Quando o pai, por exemplo, trabalhava o dia inteiro e chegava em casa tão bravo que o pai era, que os filhos corriam para baixo da mesa ou para baixo da cama porque tinham medo do pai. Porque o pai era muito bravo, era o pai que chegava e já chegava batendo, ralhando alto, falando. Não é essa figura que aparece aqui. Mas temer ao Senhor é você ter respeito pelo Deus em quem nós servimos. É você ter um respeito pelo nosso Pai Celestial. É como o pastor Hidaro tem colocado aqui, nessa série maravilhosa de sermões sobre o Sermão do Monte. E ele tem falado nessa oração do Pai Nosso, quando Jesus disse que santificado, Senhor, santificado seja o teu nome. É essa a ideia, é você ter completo respeito pela pessoa de Deus. E queridos, com quantas situações, até mesmo em nossa vida cristã, em nossa vida na igreja, a gente não tem tido respeito pelo nosso Deus. Já começa pelo modo como nós muitas vezes carregamos as nossas Bíblias. Parece que é um detalhe bobo, um detalhe que não interessa, mas é sobre de um muçulmano que uma vez falou para um cristão o seguinte: eu não creio que vocês sejam assim tão respeitosos pelo Deus que vocês amam e servem. Aí o cristão perguntou: mas por quê? Porque você carrega a Bíblia debaixo do braço. Nós, muçulmanos, carregamos o Alcorão aqui, ó, assim, no nosso coração. Parece que é uma coisa boba. Mas, às vezes, o modo desleixado como participamos dos cultos demonstram uma falta de respeito interior que nós temos com aquele momento especial em que estamos aqui para adorar o Senhor. Quando o pastor Hidaro tem falado e insistido, já que não está aqui, mas ficava aqui, né? Desliga os seus celulares. Porque se você não desliga o seu celular e alguém liga, às vezes não é uma coisa séria, mas liga para bater papo e você dá atenção a essa pessoa, você está se desligando do que Deus tem para falar ao seu coração, para você se ligar com uma brincadeira qualquer que uma outra pessoa tem para falar para você. Aí entra o juízo de valor, o que você julga mais importante? Ouvir a voz de Deus ou ouvir a voz do seu coleguinha, do seu amiguinho, ou até do seu familiar? A minha família já sabe que domingo é o dia que é difícil falar comigo. Eu desligo o meu celular, está desligado ali agora com Márcia, porque eu sei que se vai que alguém me liga, toca aí a coisa fica feia para mim, para o meu lado, né? Mas mesmo que eu tivesse deixado para tocar, eu tenho certeza que não tocaria. Porque as pessoas já estão habituadas a não ligarem para mim no dia de domingo. Parece que é uma coisa boba, mas isso demonstra o tipo de atitude que você tem no seu coração para com o respeito ao nosso Pai. Esse ambiente aqui do templo, ele é apenas quatro paredes, é claro. O púlpito, ele não tem nenhum valor de sacralizante, de santidade. Mas para pensar, esse é o momento semanal, que muitas vezes é o único momento que nós temos para estarmos reunidos como o corpo de Cristo, adorando ao Senhor e recebendo uma palavra pastoral direta para o nosso coração. Se não valorizamos esse momento, isso talvez signifique que no nosso coração, no trono do nosso coração, não está sentado o Senhor, mas está sentado no próprio ego, no próprio eu. Então, se nós queremos intimidade com o Senhor,
Se queremos receber conselhos especiais de Deus para direcionar a nossa vida, nós precisamos primeiro temer ao Senhor, ter respeito à santidade de Deus e termos a postura correta para buscarmos ao nosso Deus. São valores que às vezes a gente percebe que estão se perdendo na igreja. Ainda é tempo de resgatarmos. Além disso, no versículo 14 ainda diz: aos quais quem? Aqueles que temem ao Senhor, a eles, ele, Deus, o Senhor, dará a conhecer a sua aliança. Tem duas palavras importantes aqui. Primeira palavra, conhecer. A palavra conhecer traz essa nossa ideia de busca por algo que não se tem. Então você conhece algo que você não conhecia antes. E você busca conhecer esse algo. Só que tem um detalhe muito importante aqui. O verbo conhecer aqui, que aparece no hebraico, ele está num tempo verbal, está conjugado num tempo verbal, chamado refil. Esse tempo verbal mostra o seguinte, ele mostra a raiz que provoca a ação. Então não é a ação que eu estou praticando de conhecer a Deus. É Deus que está praticando a ação de se fazer revelar a mim. É interessante porque nós vivemos hoje dias em que parece que o homem, inclusive nas igrejas evangélicas, parece que o homem está no centro de tudo. Parece que o homem é que tem que buscar a Deus para fazer a salvação, ele que tem que chamar a atenção de Deus para ser abençoado. É como se o homem estivesse no centro de todo aquele momento especial, todo aquele agir especial, desde a salvação até o término da sua vida aqui como cristão. Só que não é essa visão que a Bíblia mostra. Desde Abraão, aliás, desde Adão e Eva, lá no Éden, é sempre Deus tomando a iniciativa de buscar a humanidade. Quando Adão e Eva pecaram, era Deus que chamava Adão e Eva no jardim. Era Deus que buscava Adão e Eva no jardim. Quando Abraão estava lá, distante do Senhor, adorando a deuses falsos, queridos, era o próprio Deus que se revelou para aquele que se tornaria o patriarca, para aquele que se tornaria mais tarde o pai da fé. E novamente, Davi fala aqui que é Deus é que toma a atitude de se tornar conhecido por nós. Porque vamos parar para pensar, se dependesse de mim, se dependesse de você, nós naturalmente não iríamos querer buscar o Senhor. O licenciado Anderson tem falado isso na classe, quase que todo domingo, né, Anderson? Como dá pano para manga esse assunto lá? Mas, queridos, meus amados, é Deus é que toma a iniciativa, sempre. E, novamente, é aqui Deus se colocando em revelação para que a gente conheça aquilo que Ele quer revelar e o que Ele quer revelar. Ele quer revelar, conforme o final do versículo diz, Ele quer revelar a sua aliança. Os segredos da aliança do Senhor. A palavra berite é a palavra hebraica, ou brit, é a palavra hebraica para aliança. A aliança era um pacto, era um conselho, era um combinado que se fazia entre duas pessoas. No caso aqui, é Deus fazendo uma aliança com o ser humano. É Ele novamente tomando a iniciativa de promulgar uma aliança, de revelar a sua aliança. Aqui, é claro, Davi se refere a uma aliança, tanto a aliança de Moisés, que ainda estava em vigor, quando ele iria reinar depois, e mais tarde também, a própria aliança que Deus falou com ele, porque Davi também teve uma aliança especial que Deus fez com ele. Nessa aliança, Deus falou: eu prometo a você, Davi, porque você é um homem segundo o meu coração, que jamais no trono de Israel, no trono de Judá, haverá falta de algum descendente teu para reinar no trono de Israel. E assim foi, até que em Cristo Jesus, o principal descendente de Davi, foi inclusive chamado de o filho de Davi, porque ele é descendente de Davi,
o próprio Jesus, o seu representante mais ilustre dessa linhagem. Ele é o Messias, ele é o rei de Israel, ele merece ser adorado porque ele é Deus. Davi, é claro, nesse momento aqui, não fazia ideia do que ele estava falando. Mas aqui ele diz o seguinte: se queremos intimidade com Deus, e Davi podia falar isso, porque Davi tinha intimidade com Deus, ele perdeu, depois resgatou novamente. Mas Davi estava dizendo: se queremos intimidade com Deus, se queremos um avivamento pessoal na nossa experiência com o Senhor, no nosso relacionamento com Deus, é preciso que eu esteja temendo a Deus. E quando isso acontece, quando isso casa, o meu temor a Deus, o meu respeito às coisas de Deus e a revelação que Deus dá sobre a aliança, quando isso acontece, meus queridos, o avivamento pessoal acontece. O avivamento pessoal torna a ser uma realidade em nossa vida. Então, aquilo que foi perdido ao longo do caminho, ao longo da estrada, é resgatado pelo próprio Deus, na minha própria vida. Algum tempo atrás, 7 ou 8 anos atrás, eu gravei um DVD. O único DVD de pregação que eu fiz na minha vida, e eu acho que vai ser o último, porque eu não pretendo fazer outro. Se você quiser assistir essa mensagem chamada Em Busca da Intimidade Perdida, ela já está disponível no YouTube, no meu canal do YouTube. Você pode acessar lá, procurar no YouTube lá, David Subignol, você vai achar a mensagem Em Busca da Intimidade Perdida. Eu trabalho esse texto aqui, mas eu expando. É uma pregação de mais de uma hora. Eu expando bastante sobre quem foi Davi e como ele resgatou a intimidade que ele tinha com Deus e que uma vez foi perdida. Eu recomendo que você possa assistir essa mensagem se você tem interesse em conhecer um pouco mais sobre esse assunto. Que o Senhor possa completar em sua vida aquilo que eu, por minha incapacidade, não pude. Que o Espírito Santo agora esteja trabalhando e colocando no seu coração, quem sabe, o desejo de você ter uma intimidade maior com o teu Deus. E ao ter essa intimidade com Deus, os detalhes, os segredos da aliança que nós vivemos hoje, que é a aliança da graça, esses detalhes, esses segredos, eles serão também apresentados à tua vida. Que o Senhor nos abençoe, em nome do Senhor Jesus.